Bora pra gameplay do The Serpent Rogue. E esse é um RPG de ação lindoso. Verdade, tô bem animado pra trazer essa gameplay pro canal. Aqui a gente controla um alquimista ali, que usa ali uma máscara de Doutor da Praga. E o jogo ele envolve bastante exploração, a gente tem que coletar bastante recursos pra fazer poções ali, tem fight contra criaturas. É um game bem interessante e olha só, ele foi desenvolvido pelo Surge Games, que é um estúdio ucraniano, e os desenvolvedores disseram que mesmo com tudo que tá rolando na Ucrânia, o lançamento do game tá confirmado para esse mês agora, dia 26 de abril, o lançamento vai sair para PlayStation 5, Xbox Series, Switch e PC, e a gente vai ter a oportunidade de testar aqui a demo do game que já tá lá na loja da Steam. Então, e o visual, pelo que eu vi, assim, ó, me agradou demais. Achei muito interessante. Tá bonitão o jogo, cara. A gente já começa aqui, ó, com a possibilidade de fazer um personagem menino ou uma menina, ele é chamado de guardião. Vamos aqui escolher o nosso guardiãozinho. Pode ser. Bora nessa! Bora! Beleza, chegamos aqui e agora sim vai começar a gameplay, cara. A gente só pulou o cinematiczinho inicial ali, pra não dar spoilers. E cá estamos na nossa jornada de exploração. Finalmente, depois de uma longa jornada, lá está, ó, a fonte da corrupção. Tem uma fonte de corrupção no mundo aqui que aparentemente é a serpente que é responsável, né? Tá. Então tá se espalhando e vai consumir tudo eventualmente em algum momento, né, cara? Então tá, alguma coisa tem que ser feita e a gente aqui tem que ser responsável aqui por acabar com essa corrupção. E aí tu tá na missão da Terra Corrompida? Verdade. Olha só, o game ele tem uma parada sandbox, a gente decide bastante aqui o que a gente vai fazer, ele envolve bastante exploração. Então nesse primeiro momento, apesar de ter algumas missões, a gente já vai começar a coletar alguns recursos e aqui o que ele explica. A gente vai coletar recursos para craftar poções e essas poções vão ter efeitos únicos que a gente vai descobrindo ao longo do tempo. E o visual tá muito fofo, tá? Assim, as cores, apesar de ser um assunto sinistro, ele bonitinho, é muito bonitinho, né, cara? Tá bem convidativo, assim, pra jogar. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. A gente coletou aqui aloe, que seria aloe vera, né, cara? A plantinha aqui. É, calmante. É, olha só, a Gabi até já tá sabendo. É por causa de pós-sol, que tem aloe vera, que é calmante pra pele. Que espécie. É uma alquimista já, cara. Eu sou, nasci alquimista. Ó, o nosso guardião aqui, ele tá dizendo que é um ingrediente desconhecido. A gente tem que primeiro pesquisar ele. Aparentemente, a Gabi já sabe, Google, né? Google, pra que serve aloe vera. Mas, ó, a ideia é a gente coletando ingredientes, recursos, e a gente vai usar na bancada de pesquisa para compreender os efeitos de cada um desses ingredientes e eventualmente a gente vai encontrar receitas para misturar esses ingredientes e fazer poções. Essa é a corrupção, não? Isso aqui é aparentemente corrupção num bichinho que tá caído, cara. É um cãozinho que pobre tá corrompido, criatura. Cara. Ó, que pobre criatura, né? A corrupção realmente não poupa ninguém. Aqui a gente tem o nosso cãozinho. Se ele tivesse alguma coisa aqui com ele, apareceria. Poderia no curar. É. Eu tô com impressão, cara, pelo que a gente já viu desse jogo, eu não sei se a gente não tem como reviver eles eventualmente, mas a gente não sabe isso ainda, né, cara? Então vamos lá. Vamos dar uma espiadinha aqui atrás. O jogo, ele envolve bastante exploração e ele premia bastante aquele tipo de jogador que busca em cada cantinho do mapa, né? E a música tá gostosa, hein? O jogo, ele tem uma trilha sonora muito boa, viu? Isso é um dos pontos altos aqui do game, viu? E a gente tá trazendo aqui, cara, a gente não recebeu o game nem nada dos desenvolvedores, a gente tá testando a demo. E a gente já tá gostando mesmo da trilha sonora, não é porque a gente recebeu nem nada, não, né, cara? Não, porque realmente... Tá bonitona, né? É... Maçã, uma carne crua aqui e a folhinha pra chá, cara. Vamos pegar tudo, né? Bora. Chá comigo. A Gabi gosta, né, cara? Tá, caiu uma carroça aqui, né, cara? Será que veio de outro reino? Vamos continuar explorando aqui, né, velho? Vamos, ó. A nossa missão atual é investigar os lugares. A gente tá com a câmera bem na frente, mas é uma missão genérica pra gente explorar bastante, né? Então ele não tá exatamente dizendo pra onde que a gente tem que ir nesse começo. Então vamos lá. Até esses detalhezinhos a gente passa de aqui. Bater na... no a animação tá muito bem feita, né? Pra quem não sabe, cara, o jogo ele é distribuído pela Team 17, que é a mesma empresa que distribuiu, por exemplo, o Overcooked. Ah, eu adoro. Overcooked, eu adoro. Moving Out, tem jogos muito bons aí. E temos vídeos ou lives no canal. Temos. Ó, a gente achou aqui moeda.
uma gazua e uma poção. O que foi a poção que a gente achou, cara? Ah, de aumento de dano. Isso aqui é interessante. O game, ele tem combate, tá? Ele não é... eu ia te dizer, vai ter combate, então você aumenta de dano. Não é só exploração. Aí nesse galho tem cara de ter alguma coisa. Tem. Larvas. Delícia. Vamos pegar que isso aqui vai ser útil pra gente também, viu? Ai, tá fugindo, pera. E tem corrupção na casa aí também, ó. Tem, cara. Ó, eu ia dar a dica pra galera. Olha só isso aqui. Tem machado? Ai, tá. Precisa do machado, não é o machado. A gente precisaria. Mas tem um livrinho ali atrás. Eu acho que só quando a gente cortar essa madeira que a gente vai conseguir coletar. Né? Me veio uma lembrança muito antiga de algum jogo que tinha alguma coisa assim. De ter um item preso. Lembranças aleatórias da Gabi. Sempre solto, temos. Muito avulso, mas ó, me lembrou. Eu ia dizer, não toquem nesse negócio, tá? Não toquem, cara. Se vocês cara, souberem do que eu tô falando, se alguém aí que tá assistindo esse vídeo também lembrou de alguma coisa, comente. Se você lembrou de alguma coisa, pode ser um rabanete, pode ser uma viagem pra Turquia. Não, qualquer coisa, né, cara? Escondido atrás da bancada, tem que quebrar a bancada pra achar o livrinho. Me veio uma lembrança, mas eu não consigo lembrar qual é o nome do jogo. Se alguém lembrar, aí tá em sintonia com a Gabi, né, velho? Vamos lá, ó. A gente pode entrar nessa casa e olha só, cara. Basicamente, no início do game, ou pelo menos na demo, essa é a nossa base, né, cara? Aqui a gente pode fazer poções, craftar poções. A gente ainda não tem receitas, né? Então a gente não tem como fazer. E a gente não sabe nem os efeitos desses ingredientes. É alquimista ou não é? Mas aí... isso aí. A gente tem a bancada de pesquisa, né, cara? Aí tu pode testar. Aqui ele explica. Mas, ó, eu vou colocar na bancada de pesquisa essa plantinha aqui. E aí a gente vai ver os efeitos, né? Vitalidade, ó. Então, caso a gente queira fazer uma poção pra recuperar a vida, a gente vai precisar disso aqui. E essa folhinha de chá, a gente precisa de 3 para ter a pesquisa completa. A gente só tem uma, então a gente vai fazer uma pesquisa parcial por enquanto, né? Então, tudo que a gente for usar em receitas, a gente vai ter que pesquisar antes para saber os efeitos, né? Ele dá o aviso ali, se a gente tentar produzir alguma coisa sem saber os efeitos daquele ingrediente, a gente pode perder os ingredientes e não restar em nada, né? E mas aqui, tá no lucro, né? Se não explodir, tá no lucro. Se não explodir, já tá bom, né? E a gente tem aqui nossa... seria tipo uma... fogueira, uma lareira aqui pra gente preparar comida, né? Pra relar. Então, a gente poderia, só que falta madeira. A gente ainda não tem madeira pra cozinhar. E lá em cima vocês estão vendo duas barrinhas, né? Uma é de vida, a outra é vitalidade. De vigor, que é relacionada à nossa fome. Então a barra de vigor ela vai diminuindo conforme a gente vai ficando com fome, viu? Aqui a gente pode trocar de roupa. Que não recupera, né? Porque quando tu corre, ela gasta, mas recupera. Aquilo que não tá recuperando é o que tu gastou para tudo sempre. Então, a gente tem que comer para recuperar, né? Ou usar poção, vamos dizer. Exato. Ó, aqui a gente pode trocar de roupa. Meu Deus, eu quero de cogumelo, por favor. Então tá, tamo com o chapéu de cogumelo. Meu Deus, eu preciso desse chapéuzinho. Ó, aqui a gente pode descansar. E aqui tem um baú. Pra galera que joga RPG, não é nada muito diferente do que vocês viram em outros games. Tudo que a gente colocar nesse baú que tem uma serpente em volta, a gente pode colocar aqui. E quando a gente encontrar outros baús iguais a esse, os nossos itens vão estar lá. É como eles se teletransportassem para os baús que a gente encontrar ao longo do mundo. Mas tem que ser esses baús aqui em formato de serpente. Aqui tem poção para rilar. Vamos pegar umas duas, tá? É porque tu consegue fácil a Loe, né? A gente consegue, mas a gente ainda não tem a receita pra craftar a poção. Então é interessante o jogo já nos dar isso aqui no início. Mas olha só, se a gente morrer, a gente vai perder tudo que tá no nosso inventário. Então é bom... é bom manter um pouquinho guardadinho. Deixar um pouquinho guardadinho ali no baú, né? Vamos nessa, ó. Vamos continuar explorando. A gente já viu que aqui é a nossa base. E vamos continuar aqui na exploração. Pega madeira, né? Vamos pegar madeira, descobrir onde é que tem madeira. Se a Gabi enxergar qualquer coisa, já pode falar. Pegamos peixe cru aqui. Ah, isso é uma água, essa coisa verde? Isso é tipo um açude, meu Deus, né, cara? Tipo uma grama. Aqui, ó. Entra aí de novo. Aqui, ó. Ha! E olha só, aqui estão saindo bolhas, ó. Tem alguma madeira coisa lá ali embaixo. Fundo, ó. Tem um monte de árvore. Então vamos procurar, mas a gente vai ter que ter machado. Então, ó, se a gente jogar uma larva aqui... a gente pode usar de isca, isso pode ser interessante, né? Vamos tentar? Na real, a gente já sabe que dá, né? Mas vamos nessa. Tamo com... ah, a gente colocou no espaço de acesso rápido, ele fica aqui com o negocinho na mão, ó. Então vamos lá, né? Ó. Aí quando ele... quando ele salta, tu tem que apertar tipo com o Quick Time Event, tipo isso. Exatamente, é o Quick Time Event pra gente conseguir pescar logo. Nossa. Então a gente tá pegando, ó.
Na verdade, a gente tá pegando espinha de peixe, né, cara? Podia ser a cada pulo um botão diferente, eu queria ver. A Gabi não quer mais nada. Ah. Então, a gente já tá ficando com bastante coisa no nosso inventário. Pra um alquimista, isso é bem importante, né, galera? Tem bastante recurso. Árvores lá no fundo, tem a floresta lá. Árvore no fundo, a gente só vai ter que conseguir um machado, né? Pra coletar essa madeira. E olha só, cara, tem alguém falando com a gente. Uma caixinha fascinante, não é mesmo? É usado, ó, pra pesquisar novos ingredientes, mas também pra criar poções poderosas onde a gente estiver, né? Essa aqui é minha, mas você pode levar. Sem problemas, guardião. Vou criar outra pra mim depois. Ah, que bonzinho. Que bonzinho, né? Solomon, melhor guardião, cara. Então vamos lá, ó. Qual é que é o conceito aqui, tá? A gente vai levar essa bancada pra onde a gente quiser. A gente pode coletar ela e leva na mochilinha. É como se fosse a nossa base, só que onde a gente estiver. Sabe o que eu ia gostar? Lá vem a Gabi, cara. Com a inversão mirabolante, não, velho. Não, não é nada mirabolante. Que tivesse uma possibilidade de jogar co-op local. Ah, isso imagina ia ser legal, cara. Imagina eu ali, eu junto na mesma tela, coletando outras coisinhas ao mesmo tempo. Putz, cara, tomara que eles façam isso, cara. Eu não sei se eles vão colocar co-op, velho. Daí, tipo, eu vou... Ou tela dividida, eu até não... Ultimamente, eu prefiro mais jogos que tem tela cheia e que tu só pode ir num limite de tela com os dois personagens. Com os dois, né? Nossa, imagina eu ir colhendo um negócio e tu colhe outro, aí vai tipo pra um baú conjunto. Ia ser da hora, né, velho? Eu tô escondidinho. Um pouco, né? Mas bah, bem legal. Tô escondidinho, tá vendo? Deixei de ficar escondidinho, né, cara? Mas dá pra, ó, pra uma fuga, de repente um bicho tá nos atacando, a gente pega um arbusto e pode se esconder e ir embora dali, né? E os guardiões se encontram, né, cara? Longe da escuridão, mas é sob a sombra, né, cara? Bom, ele vai falar aqui o propósito dos guardiões, né? A gente tem que cuidar desse lugar e quem sabe salvar o mundo, né? Por que não, né? Vamos tentar explorar. Que é a tarefa, né? Explorar essa área pra encontrar materiais e equipamentos, né? E ele dá tem a dica... Tem buraco embaixo da casa ali, ó. Tem, cara. Ah, é tipo a parte de baixo mesmo. Ele dá a dica que tem um bonequinho que a gente pode treinar o combate lá, mas a gente ainda não tem ferramenta de combate, a não ser... Nossos punhos aqui, ó. Ah, que é um belo material de combate. Na real, agora que eu percebi, eu tô lutando com a larva, velho, na mão. Não, agora sim com os punhos. Bom, é o ataque do nojo. Vem, vem que eu te dou uma larvada, vem. que ele disse que eu tenho que me preparar pra jornada primeiro, cara? Vamos ver o que a gente pode craftar aqui. Tem que explorar mais aí. Então tá, vamos dar uma explorada com calma. Beleza, cara, vamos dar uma pesquisada no que a gente encontrou aqui. Vamos pesquisar os berries, as frutinhas. Beleza. Aqui, agora sim, ó. Pra remover algum efeito da poção. Remover a corrupção, só que não? Então, vamos descobrir isso, né, cara? A gente tem que ir coletando tudo pra descobrir, né? Madeira, a Gabi disse que achava que tinha madeira aqui. Será que tem, velho? Aí, ó, nas árvores. Ah, não, mas aqui eu acho que não dá pra coletar essa daqui, não. Ah, não dá nem pra chegar lá. Não, tu falou lá do fundo, as árvores em pé. Ah, isso a gente vai explorar outras áreas do game também, ó. Tá. O que tu tá vandalizando aí? Tem um queijo, ó, cara. Pegamos um queijo. Aí, ó, tenta usar o removedor aí. Não, cara, esse removedor é pra gente criar uma poção malévola pra... pra gente criar com um efeito especial na poção, né? Aquilo ali eu ainda não descobri como tirar. Provavelmente mais à frente do game a gente vai descobrir. Deixa eu ver se tem como a gente destruir os barris do homem aqui. Tem, nossa, né, cara? Nossa, o homem foi tão bonzinho. Beleza, cara. Tá. Vamos usar o nosso... Nossa paradinha portátil aqui, cara. Ó, a gente coloca ela aqui. E a gente pode... Vamos tentar craftar alguma coisa? Será que tem como, velho? Se a gente colocar aqui... Eu acho que não dá, né, cara? Sem a receita não vai dar, né? Não dá, não tem nada pra craftar aqui. Vamos tentar azar, cara. Tentei. Meu Deus, cara, deu uma poção aqui. Sei lá o que vai acontecer com isso aqui. Parece um sapo. Tá, fechou. Vamos levar ela, então. Bora. Beleza, né, cara? Essa poção que faz um sapo. Precisaria de uma pá pra cavar isso daqui, né? Então ainda não dá, cara. Vamos dar uma olhada aqui. Esse aqui tem um quiosque. Eventualmente nesse quiosque, vocês veem que tem um quadrinho ali com recados. A gente vai ter como se fossem contratos ali e missões pra gente fazer, né, cara? E eu gosto desse tipo de jogo que, tipo assim, tu precisa achar pá pra cavar e achar alguma coisa. Aí tu precisa achar o machado. Tu vai meio guardando informações, assim, né? Tem que ir pra quebrar aquela bancada pra poder pegar o livro. Exato. Que aí vai achar receitas e tal. Ele tem bastante crafting, exploração e tem um pouquinho de combate. Agora a gente pode explorar
o resto do mundo aqui, ó. É, até o momento, por exemplo, ele tem uma pegada bem calminha de exploração, bem gostosa, bem relaxante. Tem, mas é bom. Ó, pegamos eu o machado, curti, cara. Bah, eu não. Olha, eu vou te dizer, normalmente jogos assim que são mais calminhos não são exatamente meus favoritos, mas esse eu curti pra caramba. Ele é legal, cara, mas ainda não peguei. Chegamos na área, no momento do perigo aqui, sim, né, cara? Sim, sim, não teve nem combate ainda. Ó, então, a gente achou uma forja aqui. A gente vai eventualmente conseguir receitas pra criar armas. E criar essas armas aqui na Forge. E a gente vai poder também, eventualmente, aprimorar nossas armas. Tem mapa, não? Tem um mapa. Ele já acabou de ensinar ali o mapa ali embaixo, ó. E a gente pegou um machado. Isso aqui vai ser bem útil pra gente, cara. Olha aqui o mapa, ó. E ó, uma coisa interessante. A gente tá nessa área aqui, como o mapa tá nos mostrando. Se eu clico aqui e aperto R... Seguro R, na verdade. A gente tem Fast Travel, cara. Ah. Isso aqui é uma coisa muito útil. Então, se tu quiser explorar mais, porque tu te deu conta que... Sei lá, exato. O quê. Ó, a gente, por exemplo, agora pegou o machado. Vocês lembram que aqui atrás tinha uma tora aqui bloqueando o caminho, né, cara? Então a gente pode, ó. Que tinha o livrinho, isso aí. Tinha o livrinho. Ó aí, pegamos. Se alguém lembrar do jogo que lembrou isso aí, também comenta aí. Pegamos, ó. Alguém vai saber o que eu tô falando. O livro, tá aqui o livro, ó. Cadê? Deve ser alguma tá receita. Aqui, ó. Ele vai dar informações, a gente vai ganhando informações. Então, vamos usar pra ler? Ele ganhou informações aqui. Beleza. Aqui a gente tem o nosso personagem. Por exemplo, tem as habilidades, ele pode usar instrumentos e se defender contra ataques dos inimigos. Ele tá com um benefício aqui no momento que ele tá segurando a arma, tá? E aqui tem as características dele, né? A gente eventualmente vai melhorando ele também, cara. Então, olha só, a gente pegou madeira agora. E a gente vai poder coletar mais madeira conforme a gente vai usando o nosso machado na madeira. E aí agora a gente pode esquentar a comida, né? Que é interessante pra nossa jornada, ó. É. Vamos colocar aqui. É meio que óbvio, né? Se a gente botar a carne e a madeira que já tá aqui embaixo, a gente vai resultar numa carne assada, né? Beleza, tá aqui a carne assada. É, vamos botar o peixe também pra ver qual é que é? Só tem mais uma madeira, né? Então, beleza, né? Já acabou a madeira. Mas agora a gente pelo menos tem comida assada. Isso daqui é interessante, ó. Conforme vai diminuindo a nossa barra, vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Vamos comer o peixinho, né? Que já vai recuperar. Ó, recuperou aqui, ó. Então a gente já ganhou vigor. Tudo isso é importantíssimo pra nossa jornada de sobrevivência aqui nas terras devastadas. Vamos lá, então. A gente pode ir a pé ou pode... É fazer o fast travel, mas... faz o fast travel, ué. É, agora já foi, né? Já aqui, foi. Aqui do que lado, isso aí, né? Isso aqui é a forja. Não, o vermelho. É a forja. É, tá. Isso. Tem alguma coisa brilhando, acho que a gente deixou passar aqui, ó. Carvão. A gente pegou carvão. Uma pena que, por enquanto, galera, o jogo ele não tá traduzido pra português brasileiro, que eu acho que é uma pena, né, cara? É, esse é um problema. Mas eu vi que já tem campanha lá no fórum da galera BR pedindo tradução, né, cara? Nossa. Pelo menos a tradução da legenda, né? Porque também não é um super texto, é tipo... É, cara, pega tal coisa, faz tararã. Projetinho, tipo... joga aí na mão de uma equipe de tradução experiente. É. Uma semaninha já tem a tradução, ó. Beleza, tem aqui, ó, um outro NPC, a gente pode falar com ele. É um estranho. Ele tá dizendo que tá ouvindo suspiros aí do poço. Dá pra ouvir, ó. Então, ó, tem alguma coisa murmurando sobre a criação. Ah, você não acredita, né? Então, ó. Faça força pra ouvir, jogue uma moeda, faça um desejo. E aí, ó, quem sabe não vai ter aí o remédio contra a corrupção aí. Só que a gente tem um problema, né, cara? Que a gente não tem moeda por enquanto, então... Ah, não gosto desse sussurrinho aí, não gosto não. Não gosto. Vamos quebrar tudo, cara. Comida, importante. Dá pra gente sentar aqui. Eu não sei se ele dá uma descansada se a gente sentar. Eu acho que ele dá uma descansada. Não sei se ele não recuperar aos pouquinhos o vigor, né? É, acho que um pouquinho. Tá, beleza, cara. Vamos continuar aqui? Ó, a ideia é a gente coletando tudo que tiver pelo caminho. Mas é bom lembrar que a gente tem um... Tem espaço de mochila também? É, dá pra levar 40 quilos, a gente já tá com 26, né? A não ser que tu encontre o baú da serpente aí no caminho. Então, né? Olha só, cara. É que parece que já sabia, né, velho? Não, mas tu explicou. Eu prestei atenção só. Mas, ó, já tem aqui um baú. Então vamos nessa, né? Tá achando que não presta atenção na explicação maravilhosa dele. Vamos lá, vamos colocar um pouco disso aqui. Vamos botar uns dois queijos. Tem ovo, cara. Uma pergunta, o baú da serpente tem limite, não? O baú da serpente tem o limite de uma tonelada, né? Bastante. Ah, não, bah. Ah, tá ali embaixo, ó. Tem, tá ali embaixo. Tá ali embaixo. Tem um limite bem bom.
botar algumas coisas, cara. A gente precisa... Aí, os barrizinhos aí fora. Precisamos de recursos também pra craftar com a gente, né, cara? Se não tiver com a gente, ele não vai craftar, né? Achamos um ovo dentro do barril, e né? E aquele bicho lá atrás. Sai o bicho correndo, cara. Então, velho, olha só. A gente tá ouvindo um bicho aí fazendo barulho. Lobo, né? Ameaçando, latindo. Vou dizer pra vocês, cara, que a primeira vez que eu dei uma olhada nisso aqui, eu cheguei já rasgando ele com o nosso machado aqui. Mas aí, cara, depois disseram que se chegar perto ele não ataca, velho. Então eu me senti um monstro fazendo isso, velho. Monstro! Vamos tentar fazer uma parada aqui, cara, que eu acho que vai dar certo. Deixa eu carnear só... o bicho. Não vou carnear o bicho não, cara. Isso que eu fiz na primeira vez que eu testei. O que tu pegou ali no prato? É, peguei... Não vi, cara. Acho que foi ovo e casca de ovo, né? Que bicho não, isso não aí é pra prato. Dar ovo? Não é o ninho, velho. Que prato? Parece um pratinho. Não, é o ninho, cara. Ó, vamos lá. Tá, mas lobo dá ovo agora. Que bicho é esse? Não é o lobo teu ovo. Ele já tá ali, pô. Aqui, ó. Maçã, velho. É, vou tentar. Não sei como é que a gente dropa aqui, cara. Vamos tentar dropar? É, acho que é dropar, cara. Dropei aqui. Azar. Vamos ver se funciona, velho. Ah, ele não... a maçã ele não gostou, cara. Pera, vou tentar outra coisa. Ah, exigente cara. O bicho. Vou tentar com a carne, velho. Ah, que certeza que vai querer. Ah, cara, ele vai querer. Ah, deixa eu descobrir aqui. A gente vai estudar sobre ele. Pra pegar informações sobre ele também. Beleza, cara. A gente pode alimentar eles e ganhar confiança. Não tinha aparecido essa tela pra mim? Porque eu tinha já matado ele de cara. Será que eu joguei muito longe, cara? Acho que sim. Eu joguei longe demais? Vamos tentar jogar mais pertinho aqui? Meu Deus, cara. Ah, foi pra dentro da grama. Ah, aqui agora tem alimentar, ó. Que houve? Você quer isso? Ah, eu acho que eu preciso alimentar ele segurando o item. Ah, ele não quer isso, tá? Entendi, cara. Ele quer alguma... Não quer maçã, não quer coxinha. O que que ovo, a gente... ovo, sei lá. Não, ovo é a do bebê não, dele. Não, é o bebê dele. O que que a Gabi botou na cabeça que é o bebê do... Quem é que quer ver um... Mas um é ninho do que esse lugar é dele? Pera, cara. O que vocês dariam pra esse bicho, cara, comer? Ninguém sabe que bicho é esse. Ai, cara. Pera. Ah, dá o ovo, então. Ele não quer... O ovo será, velho? Tá, vamos tentar o ovo, cara. Pega o ah, deve bebê. Ser porque eu... Ele não quer isso, cara. Meu eu ataquei ele sem querer. Ele tretou sem querer. Não. Ai, ele sai. Prepara o machado. Hoje é dia de carnear. Já era, galera. Não vai dar, velho. Não, não deu pra... Meu Deus. A gente queria não ser cruel com bicho, mas, né, a tá. Natureza é mais forte. Tá. Vambora, cara. Que é não a quer... alma dele saindo? O que é aquilo ali? Foi, deixa quieto, meu Gabi. Meu Deus, a alma do bicho tá saindo do corpo. Eu me sinto horrível, para, velho. Não, não é que te sente. Eu tenho uma notícia já. Tu é tenebroso. Mas ele ia nos matar. Foi sem querer, galera. Foi sem querer. Então, ó, chegamos nas terras devastadas aqui que o velho guardião falou pra gente, né? E olha lá, aquela deve ser a árvore corrompida, cara. Agora a gente chega numa área em que há mais perigos. Aqui a gente tem que ter mais cuidado. Mas aqui a gente vai ter recursos diferentes cuidado também, né? Cuidado é o nosso sobrenome. Então, vamos lá, né? Já conhecer esse lugar, né, cara? Deve ter alguma maneira de curar essa fonte aí corrompida e limpar a passagem, né, cara? Liberar a passagem, né? Então vamos lá, dar uma exploradinha aqui só nessa parte inicial. Pra gente conhecer um pouco mais sobre essa área. Ela é bem grande essa área aqui, então tem bastante coisa. Vamos com o machado na mão. Sério, né? Eu tô achando muito fofinho o visual. Muito. O jogo ele tá legal, né, cara? Pegamos aqui madeira. Olha que tem uma galinha aqui, cara. Mata também, mata. Não, vamos descobrir mais sobre ela. A gente pesquisou uma nova criatura. Aqui, beleza. Pesquisamos mais sobre ela. Mata, agora mata. Não vou dar um ovo pra ela comer, né, cara? Ela não quer, né? Obviamente. É, a gente teria que ter... Né? Seria terrível se ela quisesse comer seria o ovo. Seria terrível, né? Se a galinha quisesse comer o ovo. Aqui, ó. Tá. Pegamos aqui a abóbora. Tudo isso aqui é importante, cara. Vamos pegar tudo. Tá. Tem mais aloe aqui. Ali beleza. Também tem a do lado. Aqui, da ó. Volta. A maçã tem, lá, tem aqui atrás, né? Tá, velho. Vamos com o machado na mão, né? Que eu não sei o que vai... Tem de perigos por aqui, né? Beleza. O que é isso aqui? Tá chamando atenção. Olha ai, gente, tem bicho, um bicho vindo.
E ele tá corrompido. Sai, sai. Ai. Ai. Dá pra bloquear, ó. Na barra de espaço a gente vai bloquear também, ó. Ó, dá pra bloquear. Pegamos os ossos dele. Beleza. Que é isso aqui, cara? Ah, velho. Dá pra gente se transformar? A gente tem uma magia aqui que a gente se transforma. Então, ó. A gente se transforma num rato. Mas eu não quero, porque o rato, ele tem pouca capacidade pra carregar coisas. Seria pra gente se esconder. E como a gente não quer isso, né, cara? Vamos como um guardião aqui, né? Mas tem essa que possibilidade péssimo. Também. A Gabi não gostou dessa possibilidade. Beleza, pegamos aqui uma ferramenta nova aqui, um ancinho, alguma coisa assim, né, cara? Tá, vamos chegar muito perto da árvore, não, que essa área aqui é perigosa, viu? Vamos aqui pegar essa ponte. O que mais que tem pra essa área? Tem mais madeira tenta aqui, né? Tenta quebrar, tenta quebrar. Aqui a gente consegue coletar mais madeira. Tudo isso é importante. Que é isso? A gente ficou muito pesado, cara. Então, ó, agora a gente ficou pesado, eu vou ter que jogar alguma coisa fora. Ou vamos fazer o seguinte, vamos comer isso aqui, né? Beleza, já ficamos no limite de novo, né? Tá, já tá com bastante madeira pra gente preparar. Ó, a gente pode, inclusive, deixa eu fazer isso agora, cara. Que é, agora que tá aqui um pouquinho mais calmo, botar nosso laboratório e pesquisar algumas coisas que a gente encontrou, né? Que a gente, ó, a gente vai acabar gastando esses itens, mas é importante pela ciência, né? Pela ciência, tudo pela ciência. Então, ó, uma boa maneira quando a gente tá com o inventário cheio é fazer exatamente isso, gastar os itens, ó, libera o inventário e a gente ainda pesquisa, né? E pode continuar a nossa exploração aqui nessa região. Ixi, cara, nosso machado tá quase quebrado, velho. Mas vamos lá, né? Vai na larva. Vai, sai. Quebrou o machado, velho. Vai ter que ir na mão agora. Não, que larva, velho. Agora que a gente lute com a larva? Pera, vai no soco mesmo, hein? Você é tipo um esqueletinho, né? É. Vai, é. Tu viu o range dele, né? Ele tá com o machado na mão. Eu quero esse machado pra gente, né, velho? É. Ai. Bah, bastante loot. Bastante loot, hein, pra vocês verem que vale a pena. Já estamos aqui com o machado de novo. E a gente encontrou uma receita de machado, cara. Isso aqui... Come alguma coisa pra rilar. É importantíssimo, velho. Pra rilar, a gente rila a barra verde com comida. E a barra de cima com a gente poção. Vai ter que usar a poção, ó. Tá aí as duas poções que a gente usou, cara. Top. Então, olha só. Rapidinho a gente volta pra cá. Volta pra ver a receita do que é pra já craftar. Ah, a gente pode craftar mais machado. Só não sei se a gente vai ter os recursos pra... Meu Deus, esqueça. Não olhe pro lado, galera. Não aconteceu nada meu ali, viu? Meu Deus, olha ali o lembrete não. da maldade que tu tem no teu coração. Não, olha pra cá, ó. Vai ter aqui a nossa receita. A gente tem que... Deixa eu ler esse livro que a gente achou. E a receita, ela deve estar por aqui, velho. Aqui, ó. Receita do machado. Então vamos lá, aí a gente vai aqui na forja e a gente pode forjar, já tá, aparece a receita aqui. A gente precisa de 2 pedaços de metal e 10 de madeira, ou isso aqui é o que a gente tem? Vamos tentar fazer aqui, cara. Craftar, ó. Ai, faltou carvão, velho, mas eu acho que a gente deixou o carvão, não deixou um pouquinho lá no baú, cara? Eu acho que a gente deixou no baú, não foi? Pode ser. Era aqui em cima que tinha um baú, não era, velho? Vamos dar uma olhadinha aqui no baú, cara. Olha só. Tá aqui, ó, cara. Velho, a gente é muito top por ter feito isso, cara. Calma. Tá pesado, velho. Vamos largar algumas coisas aqui. É, vamos largar maçã. Pronto, já tá bom, assim. Olha isso, cara. A gente guardou carvão no baú. Era justamente o que a gente precisava. E eu não lembrava disso, cara. Foi meio que na sorte que a gente tinha um monte de carvão, né? Vamos lá, então. É aqui embaixo mesmo a forja, velho. Olha só, cara, só pra vocês darem uma olhada, a gente tem muita coisa pra explorar nesse mapa ainda, né? É. Vamos lá, forjar aqui. Um agora machado. Acho que vai dar certo, hein? Esse machado é melhor, será? É igual. Como... Igual. Então, ó, já estamos com um machado extra. Agora a gente tem 2 machados no nosso inventário. Aí quando quebra um no meio da fight, tu consegue puxar rápido o outro, né? Exato, a gente tá pesado aqui. Mas, galera, a ideia era mostrar esse... Ah, gostei. Inicinho aqui do The Serpent Rogue, um jogo que... Eu curti bastante a proposta, ele tem bastante crafting, exploração, tem combate, a gente tem um mapa bem grande aqui, pelo menos na demo. Então fica aí a dica pro dia 26 de abril, quando o jogo for lançado, pra quem curte esse estilo de RPG sandbox.
Eu acho que vai gostar aqui do The Serpent Rogue, né, galera? Ah, eu curti. Recomendo, porque assim, até agora achei muito legal. Muito legal, mesmo. Né? Promissor o jogo. Galera, vamos ficando por aí. Se vocês curtiram esse vídeo, deem um like aí pra fortalecer o canal aí. E assim vocês vão receber mais recomendações de vídeos do Bulldog Nerd também. Lembrem que a gente tem Discord, tem Instagram aqui do canal. Sigam a gente em todas as redes sociais pra ficar por dentro de todos os conteúdos do Bulldog Nerd. E até a próxima!